Se és mais simpático, senão depois vem reclamar comigo que tu não és simpático. É verdade, fizemos um vídeo e depois houve uma senhora que veio dizer que nós não éramos nada simpáticos. Está mal. A culpa foi tua, que não te riste o suficiente para a mulher. Rite lá ali para a mulher. Pronto. Na minha zona, estou-me a dizer que é para mostrar os dentes, basta ir ao dentista. Mais nada. Thank you.
Thank you.
agora só com o A gente já Espera aí que a gente já vamos aí às excelentes chanadas. Vamos acabar aqui com Vira. Está bom aí? Está bom, hein? Tudo bem, todo mundo aqui está bem. Olha que sim. Qual é o tom? Vira doido. É em si, né? Como é que já não Thank you.
Clara está aí. Agora tem que ser. Um grande abraço. Muito obrigado mais uma vez. Tchuss.